Olá meus amigos, bem-vindos ao Portuga React, primeiro e único canal dedicado ao futebol brasileiro em Portugal. E neste vídeo vamos ver o mosaico duplo da torcida do Remo, o Remo que garantiu a subida à Série B, foi precisamente neste último fim de semana. Eu estou vestido a rigor aqui com uma camisa do Remo, oferecida pelo meu amigo Daniel Albuquerque, aqui em Portugal, ele que vivia no estado do Pará. E como todos os remistas, ele está radiante pela subida da equipa do Remo para a Série B, falei com ele este fim de semana. Por isso, um grande abraço ao Daniel, mas também não só ele, também o Ricardo Luiz, que é um remista que fala muito comigo pelo Instagram, o outro torcedor fervoroso do Remo. E também meus parabéns a todos os torcedores do Remo por esta subida. Portanto, meus amigos, antes de irmos ao vídeo, peço o seu like e a sua inscrição, muito importante para o crescimento do canal. Você também pode virar membro aqui do Portuga React. É só clicar no botão aqui em baixo e ser membro. Tem lá vários vídeos e várias telas exclusivas só para membros. E se quiser conteúdo ainda mais exclusivo, é só passar no Patreon, que é o primeiro link que está na descrição. Vamos a isso. Como sempre, vamos reagir a um vídeo do Canto das Torcidas, um dos melhores canais de torcidas aqui do YouTube. E vamos a isso. Vamos ver como foi. Certeza que foi bom. Pulsar, treme! Empurrando o Leão Azul para o tão sonhado acesso. É o Leão. A última fronteira. A batalha decisiva que pode colocar o Remo de volta para a Série B do Campeonato Brasileiro. Muito top. Com um espetáculo à parte. Muito, no muito Mangueirão. Top. Ou seja, é duplo, vai virar é um ainda, né? Mosaico de dupla face. Esse dupla subiremos, face. É o que está escrito. E subiram. Mangueirão cheio, não é? 50 mil. A torcida do Remo é de facto maravilhosa. Eu já disse várias vezes, né? Eu tenho que ir um dia, né, ver o grande derby, né, o grande clássico do Remo com o Paysandu, né? Isso tem, pá, não posso perder, né? E aproveitar que há viagens diretas de Lisboa para Belém, né? Vamos aumentar aqui o som. Começar o hino, ok. Oh, ok, já virou. Aí, mano, que top. Espera aí, vamos ver outra vez. Bandeira do Brasil, a bandeira do estado do Pará, não é? E no centro, o escudo do Remo. Pá. Muito bom, meu. Muito bom. Este, o segundo mosaico, né? O dupla face, né? Muito bom. Mas isto tem mais, não é? É porque o vídeo ainda vai só com 2 minutos. Muitos parabéns aos envolvidos, né? Como sempre. Mosaico, pá, brutal mesmo. Oh, vem o 3D, né? Ele é Nossa Senhora de qualquer coisa, não é? Acho que do Nazaré, não é? Eu acho que alguém já me disse alguma coisa em relação a isso, não é? Acho que é Nossa Senhora de Nazaré, padroeira de Belém. É isso, não é? Opa. Eu fui descobrir muitas coisas sobre o Pará, não é? Acabei de descobrir que tem muitas cidades com nomes de vilas e aldeias aqui de Portugal, não é? Eu vi que tem Alenquer, Alenquer do Pará, Óbidos do Pará e Santarém do Pará. Eu vivo entre essas três regiões aqui em Portugal, eu vivo entre Alenquer, Santarém e Óbidos. Pronto, estou muito perto de Alenquer, eu vivo muito perto de Alenquer mesmo, vivo a 15 minutos de Alenquer. E eu vi que essas três cidades têm lá no estado do Pará, além de Belém, não é? E andei a descobrir muito, mesmo muito, sobre, né, sobre o estado do Pará. E normalmente quando tenho alguma dúvida, falo também com o Daniel, né? Ele sabe muito e explica-me muita coisa. Eu gosto de saber essas coisas da geografia, história, isto é comigo. E, eixi! Caralho, mano, por tal.
Eu ia dizer que Belém parece muito uma cidade portuguesa, né? Lindo demais, pelo gente, que eu vi. Maravilhoso, espetacular. Maravilhoso, né? Incrível. Esse mesmo mosaico dupla face que a gente mostrou, subiremos. E agora, no momento em que começou a tocar o hino do estádio do Pará. Ok, vamos ver por dentro do estádio, né? Meu Deus! Pensei pela transmissão da televisão. Ah, do canal RS Sports. Já reagi a coisas do Remo, né? Ou do Paysandu, deste canal. Portanto, um grande abraço para o RS Sports. Eu lembro-me que reagi no início do ano. Portanto, um grande abraço para o RS Sports. Sendo executado na caixa de som, mas olha aí! Está se transformando! As Eita. Faixas estão sendo exibidas! Ei, era isto que eu queria ver! Pela imagem da televisão, ela não deu para ver lá muito bem, né? Verdade. Por acaso também aqui. Aqui vê-se bem, aqui vê-se bem, sim. Eles olham o mosaico. Se isso não mexer com eles, cara, eu não sei mais o que mexer. Olha o Marcelo olhando. Olha o Marcelo Rangel aí olhando. Claro que ia mexer, mano. O jogo até podia ser difícil e com certeza foi. De maluco, gente. Aí, agora sim. Não, e quem está a ver da bancada contrária deve estar. Opa, deve ser incrível. Maravilhoso. Deve ter sido incrível. Maravilhoso. Ah, sem dúvida. Aí está a fumaça azul, não é? É, parabéns. Vamos ver também um pouco da festa do final, não é? Eu não sei se não vou ter que tapar estas imagens, não é? Pode ter direitos autorais, vou ver, não é? Impossível! Impossível! Eita! É uma aí, espetáculo! Existe no dicionário. Isto é que eu gosto. Azul! É? Você sofreu sim, mas muito você top, venceu. É um bagueirão. Eu gosto muito do Magrão, acho que é um estádio que tem um design para muito bonito. Só quem perdeu para conquistá-la pode entender. O Remo. Incrível. Matematicamente, mano, está na Série B do Campeonato Brasileiro. Você. E agora falta definir quem vai ser o campeão, não é? Azulino. A festa é sua. Aproveite. Parabéns ao Remo. Boa. Times que sobem neste lado do grupo. Vamos curtir a festa do torcedor apaixonado do Remo. Muito bem, mano. Festa linda, mano. O Leão. Ué, e o Daniel está, né, o amigo Daniel, Felipe Rolim. Tá aqui no meio. Sensacional, Alano. Pode ser que eu ainda consiga encontrar. Isso seria, podia seria top. O luxo de parar de acreditar. E eu vou colocar o meu currículo de tantos eventos. Só legais emocionado, que não é? Minha carreira. Aí tá. Lágrimas e alegria. Não, lágrimas de alegria, né? Futebol. Consegui narrar o acesso do Clube do Remo. Tá no meu currículo. Com todo prazer. Quer ver essa Diga festa lá. Do Remo ficar maior? Ou pelo menos a festa dos torcedores do Remo? Então. A Série B não acabou ainda. O Paysandu está não. A 3 pontos da zona do rebaixamento. A última vez Nossa. Que vi. A última vez que vi estava perto, sim. Está só a 3 pontos. Perfeito. Pá, eu não tenho nada contra o Paysandu, né? A Série B é a... Obviamente, eu tenho a camisa do Remo, mas se me oferecer uma camisa do Paysandu, tudo bem. Eu só tenho um time. O meu time é o Benfica, acabou, não é? O Benfica cá em Portugal, não tenho outro time. Gosto um pouco do Vasco e tal, talvez da Portuguesa, mas o meu time é o Benfica.
Mas visto a camisa do Remo com todo o prazer, não é, meus amigos? Mas se acontecer que o Remo suba e o Paysandu É caia, vai assunto ser para uma outro alegria muito grande, CNPJ. obviamente, para o torcedor do Remo, isso não há Aqui, dúvida. agora, Bem, nós não entregamos um é? produto com todo o Ele teve esforço muito bem, de não uma é? equipe muito dedicada, Mas, assim, talentosa muitos e que, parabéns ao acima Remo, né? Mais uma vez, muitos parabéns à torcida do Remo, que eu adoro a torcida do Remo. O Norte não é muito valorizado na mídia brasileira, mas eu sei e conheço bem a paixão do pessoal do Norte e principalmente das pessoas do estado do Pará. Eu conheço muito bem a paixão delas. Recebi essa paixão e esse carinho aqui no canal e agradeço imenso a todos os que vieram cá, né? Que não só torcedores do Remo, mas também torcedores do Paysandu, até alguns da Tuna, não é? Também já comentaram aqui no Portuga React, sempre com muito carinho, sempre com muito respeito e sempre com muita educação, e eu só agradeço. Portanto, meus amigos, espero que tenham gostado do vídeo, muitos parabéns mais uma vez. Não esquecer que eu adoro esta camisa, eu ando muitas vezes vestido com ela aqui na rua normal, gosto mesmo muito desta camisa. O Daniel ofereceu-me uma prenda incrível e eu tenho que lhe retribuir algum dia, né? Obviamente. Nem que seja com um jantar quando eu voltar cá a Portugal ou algo do género. Portanto, como eu já disse, espero que tenham gostado do vídeo. Inscreva-se no canal se não é inscrito e até à próxima. Tchau!